país que cresceu mais a renda do que nós? Qual o país que gerou mais emprego com carteira assinada do que nós? O Brasil já virou, Dilma, a sétima economia do mundo. O Brasil é o segundo país exportador de alimento do planeta Terra. O primeiro exportador de soja, café, açúcar, suco de laranja, carne bovina e de frango. É a quarta maior indústria naval e o sétimo produtor de veículos. É o segundo maior gerador de energia hidrelétrica. O primeiro produtor de etanol e o terceiro de biodiesel. É o terceiro maior mercado de computadores pessoais. O quinto em telefones celulares e o quarto país em usuários da internet. A quarta maior força de trabalho, 104 milhões. O sétimo maior mercado de consumo do mundo. E o quinto país destino de investimentos estrangeiros. E é este país que nós temos que fazer a comparação para a gente mostrar o que era o país e que o país virou hoje. PT. Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui quem fala com você é Edson Evaristo. E hoje vamos falar sobre a Operação Lava Jato e as construtoras brasileiras. Como que a Lava Jato destruiu um setor econômico importantíssimo do Brasil para favorecer os interesses estrangeiros, principalmente dos Estados Unidos. Bom, eu já comentei em outros vídeos, já comentei aqui várias vezes sobre a verdadeira intenção da Operação Lava Jato. A Operação Lava Jato, ela pegou um gancho em algo que estava acontecendo, que era a corrupção entre empresas e entes públicos, e pegou esse gancho para justamente atacar a economia brasileira, destruir setores estratégicos da nossa economia, para abrir caminho para o golpe que ocorreu em 2016 contra a presidente Dilma, e colocar no poder um governo favorável aos interesses estrangeiros, um governo que boicotasse o Brasil, boicotasse a economia brasileira e possibilitasse a entrada do capital estrangeiro aqui no Brasil, que é o governo Temer-Bolsonaro, que para mim, como eu já disse também em outro vídeo, é um governo só. O governo Temer-Bolsonaro é um governo golpista, é um governo antinacional. É um governo que é ilegítimo. Todos os atos do governo Temer e Bolsonaro são atos ilegítimos, que o próximo governante, não golpista, claro, deveria revogar todos os atos desse governo sumariamente. Enfim, né, o Brasil precisaria de uma revolução, na verdade, para romper com esse ciclo de destruição que nós estamos vendo aqui com o governo Temer e Bolsonaro, né? Então, assim, a Lava Jato tinha a intenção de possibilitar a subida desse tipo de governo, governo Bolsonaro, governo Temer, que são governos antinacionais, para poder entregar a economia brasileira para grupos estrangeiros e interromper o nosso desenvolvimento. Brasil chegou a ser, né, durante o governo Dilma, chegou a ser a quinta economia do mundo, chegou a ser o quinto país mais rico do mundo. Então, se o Brasil continuasse nesse ritmo, o Brasil ia ser uma superpotência em breve. Né? E grandes problemas sociais seriam resolvidos em questão aí de algumas décadas. Né, uns 20, 30 anos, aí, se o governo continuasse nesse ritmo, né, nesses moldes, né, nos moldes que o PT colocou, que a gestão petista colocou, que era favorecendo a indústria nacional, protegendo setores estratégicos aqui da economia, como o setor de petróleo, setor de construção civil, tal, né. Teve alguns setores aí que já estavam nas mãos de já tinham sido privatizados, como o setor de minérios, pelo governo Fernando Henrique, que foi outro governo entreguista também, um governo antinacional, e que já tinha entregue aí setores importantes aí da economia a grupos estrangeiros, como o setor de comunicações do Brasil.
chegou ao ponto das comunicações das Forças Armadas estarem com uma empresa americana, a Embratel. Né? Quer dizer, toda a comunicação militar do país passa por uma empresa americana. Olha que bacana, né? Que... umas coisas assim que... não é burrice isso aí, porque o governo foi burro fazendo isso. Não, eles não foram burros, né? Eles sabiam muito bem o que estavam fazendo, né? Boicotar o país era algo que devia ser feito por essa gente aí que trai o próprio povo, né? E então, mas voltando a falar da Lava Jato, né? A Lava Jato tem esse intuito, né? De agir politicamente, né? Para destruir a economia brasileira, como eles conseguiram, possibilitaram a crise econômica, né? Causaram desemprego aí, que eu vou explicar já já como foi. E quem levou a culpa foi a Dilma, a presidente Dilma Rousseff. Levou a culpa aí. Né? Tanto que ninguém sabe explicar. Como o PT acabou com o país. Pergunta como que o PT acabou com o país para uma dessas pessoas. Não vão saber responder. Não vão saber responder. Né? As pessoas podem ter críticas contra as gestões petistas, como eu também tenho. Como eu também tenho. As pessoas podem ter críticas, assim, mas agora essas frases prontas, assim, o PT acabou com o país, acabou a mamata, você vê que são pessoas assim que não pensam, né? São pessoas que reproduzem besteiras que elas veem por aí e não pensam por conta própria, né? Infelizmente, é triste isso, mas acontece muito. Eu acho que falta um dado importante nessa análise, que é a destruição de grandes empresas nacionais, de setores inteiros, que foram destruídos. Então, o combate, eu estou de pleno acordo. E óbvio que um juízo de primeira instância, tem mais é que fazer isso. Cabe às outras instâncias gerar um acordo de leniência que seja definitivo, que seja assinado com um único órgão ou com todos os órgãos, de tal maneira que as empresas continuem suas vidas e não que sejam destroçadas, como é o que nós estamos vendo. Então, a soma desses dois fatores nos levou a esses milhares e milhões de desempregados. Não são só problemas econômicos. Então, eu acho que isso, a elite que está aqui sentada, com o Poder Judiciário, com o Poder Legislativo, com a CGU, tem instrumentos para que possa se resolver isso. Tem instrumentos também, ou podem ser implementados, nós voltarmos a como era antigamente. Você, antes de prender uma pessoa, investigue, busque provas. Comprove aquilo e depois você prende. Porque senão você vai destruindo carreiras, profissões, nomes, empresas, setores. É como se o gerente de uma fazenda informasse ao responsável que aquele rebanho está com carrapato. E o sujeito, ao invés de combater os carrapatos, matasse o rebanho. É mais ou menos o que nós fizemos aqui no Brasil. Nenhuma das empresas internacionais que se envolveu nos escândalos de Petrobras e nos outros escândalos foi destruída. Nenhuma delas. Nem a holandesa, nem as americanas, nem as japonesas. Nenhuma delas. Então penalize-se quem fez. Então a Operação Lava Jato começou em 2014, em março de 2014. Primeiro ela começou investigando outros crimes aí de lavagem de dinheiro, com postos de gasolina, alguma coisa assim, até chegou nas construtoras. As construtoras. Havia corrupção entre as construtoras e os entes públicos? Sim, havia corrupção, como ainda há. Isso ocorre no mundo inteiro. Como que funciona? As licitações, que ocorrem praticamente, quase todos os países têm essa questão da licitação. A licitação é uma chamada pública para que empresas
ali se candidatem para fazer determinada obra que o governo está precisando. Obras, serviços, alguma coisa assim que o governo esteja precisando, né? Então essa empresa vai lá, se candidata tal, e o governo vai lá, escolhe a melhor proposta e aquela empresa passa a trabalhar com o governo. Mas o que acontece? Muitas vezes tem lá uma obra importante para fazer, vamos supor, uma rodovia, construir uma rodovia lá de não sei quantos mil quilômetros. Então essa rodovia vai custar muito dinheiro para o governo. Então uma empresa, ela fica de olho para construir essa rodovia. O que ela vai fazer muitas vezes? Ela paga propina para alguns entes públicos para que ela seja favorecida, né? Para que ela seja escolhida ali na licitação, né? Isso pode ter ocorrido, sim. Pode ter ocorrido, e os culpados devem ser punidos. Mas a obra e a empresa, elas são importantes para o país. Vamos supor, tem lá a obra, lá construir uma refinaria, construir um porto, uma estrada, uma ferrovia, ponte, aeroportos. Essas obras são importantes para o país, né? Então, e o que a Lava Jato fez quando começou a detectar aí corrupção nas construtoras? Sobre o comando da Justiça Federal do Paraná, sobre o comando do juiz Sérgio Moro, né, começou a detectar o quê? Que havia, estava ocorrendo essas coisas aí, né? Não foi por acaso, é claro que isso sempre ocorreu, mas a necessidade de destruir o setor de construção civil no Brasil se fazia necessária. Então a Lava Jato atuou nesse sentido. Por que a Lava Jato atuou nesse sentido? Como que a Lava Jato começou a atuar? O Intercept, aquele site que vem divulgando os diálogos aí do Moro, do Dallagnol, que provaram que eles agiram de forma ilícita, aí, de forma irregular na prisão do Lula, que eles tinham um íntimo relacionamento com o Departamento de Justiça americano, né? Então, possivelmente, a Lava Jato foi usada pelo governo americano para destruir setores econômicos do Brasil, impedir o nosso desenvolvimento, impedir que o Brasil se tornasse uma potência econômica e que empresas americanas assumissem esses setores aqui. Tá, eu acho, quer dizer, a minha opinião a respeito disso é que a Lava Jato é o maior engodo da história do Brasil. Tá? Engodo por quê? Engodo porque é uma mentira. É uma justiça seletiva. Quando as pessoas quiseram denunciar os crimes do mercado financeiro, ninguém quis ouvir. Quer dizer, que justiça é essa? Quando se quis investigar, como por exemplo Emílio Odebrecht disse na sua fala, né, a Rede Globo, ninguém quis investigar. Quer dizer, por que a Petrobras e por que a Odebrecht? Porque essas duas empresas são extremamente importantes para o ataque do capitalismo financeiro americano em destruir o BRICS e o processo de inserção autônoma econômica do Brasil junto com Rússia, China, etc, etc. Né? Quer dizer, isso atende, quer dizer, destruir empresas de vanguarda como Odebrecht e Petrobras, que o governo americano, nenhum americano faz, né? Quer dizer, nenhum americano é idiota de acabar com milhões de empregos de suas grandes empresas, né? Isso não é feito, isso só é feito aqui. Nós destruímos uma base produtiva extremamente importante a partir de um processo que é seletivo, que é dirigido de acordo com interesses partidários, né? E que não toca de modo algum na questão real de como a corrupção funciona entre nós, Gessé, e toda a intermediação financeira. Acabou de anunciar um lucro de 6 bilhões de reais. Uhum. A Petrobras era alguns anos atrás, responsável por 50% dos investimentos no Brasil, dos investimentos públicos entre nós. A Petrobras, hoje em dia,
não faz nada disso. A riqueza do petróleo no pré-sal iria financiar a educação de gerações de pobres brasileiros. O pré-sal foi entregue para meia dúzia de empresas estrangeiras, né? Quer dizer, aonde está indo esse lucro? Né? Quer dizer, no bolso de quem? De que meia dúzia? Ela não vai mais ao povo. O pré-sal tinha sido montado segundo o mesmo tipo de modelo que a Noruega tinha feito. Agora, ela está sendo partilhada, entregue, né, a nossa riqueza. E a Lava Jato participa disso. Né? Os americanos fizeram isso nos países que eles atacaram, como o Iraque. Depois da guerra, várias empresas americanas entraram no Iraque e assumiram o controle das empresas iraquianas. Extração de petróleo, construção civil... Né? Várias empresas americanas assumiram lá e hoje estão lá trabalhando, né? Trabalhando, ganhando dinheiro que deveria estar nas mãos dos iraquianos. E no Brasil agora está acontecendo a mesma coisa. Né? Então a Lava Jato atuando dessa forma como ela atuou, ela não estava interessada ali em combater a corrupção. Ela usou a questão da corrupção para destruir essas empresas, destruir esse setor econômico. Como que ela agiu? Como o mundo age? Né? Vamos falar como o mundo age. Né? O mundo por aí se age nesses casos quando há corrupção entre empresas, né, empresas privadas e entes públicos. A justiça vai lá, a polícia investiga e tal, e os culpados, aí descobre o culpado, quem pagou propina e quem recebeu propina, eles são presos. Se a obra foi superfaturada, se corrige o valor da obra, mas a obra continua, porque a obra é importante para o país. O Sérgio Moro, na base da canetada, ele cancelou bilhões, ele cancelou muitas obras aqui de bilhões de reais, bilhões de reais. Eu li uma matéria esses dias que há 90 bilhões de reais em obras paradas no Brasil pela Lava Jato. A Lava Jato causou um enorme dano no país. Porque a Lava Jato, em vez de prender ali os corruptos, punir quem estava envolvido com corrupção, né, nesse pagamento de propina e tal, eles iam lá, eles tentaram destruir a empresa. Eles paralisaram centenas de obras. E com isso, milhares de trabalhadores foram para a rua. Milhares não, milhões de trabalhadores foram para a rua. Perderam seus empregos de um dia para a noite. Perderam seus empregos. E muitas empresas pequenas sobrevivem das empresas grandes. Elas são fornecedoras das empresas grandes. Né? Uma empresa muitas vezes ali que fornece uniformes, fornece capacetes ali para os trabalhadores da construção civil, fornece ferramentas, material de construção, enfim, são empresas ali, empresas de transporte, empresas menores. Essas empresas também acabaram falindo, acabaram sendo prejudicadas, algumas foram prejudicadas e outras acabaram falindo, tanto que milhares de empresas faliram com a Operação Lava Jato, milhares, milhares de empresas. Essas empresas também demitiram milhares de pessoas, acredito que tenham sido até milhões de pessoas. Demitiram milhões de pessoas, então... Começou a cadeia, né, a destruição em cadeia. Né? Então, milhões de trabalhadores da construção civil, milhões de empresas intermediárias aí. Né? Obras da Petrobras e contratos da Petrobras também foram cancelados. Né?
dezenas de navios que a Petrobras tinha encomendado para estaleiros brasileiros foram cancelados. Cancelados. Agora a Petrobras estava encomendando navios no exterior. Né? Navios que poderiam ser construídos aqui, gerando emprego e renda aqui no Brasil, hoje estão construídos no exterior. Né? Então, muitas obras paradas, né? Paradas porque é o seguinte, estava suspeita de superfaturamento, vai lá e para a obra. Isso é um absurdo. Nenhum país do mundo acontece isso. Isso só ocorreu aqui no Brasil para a Lava Jato. Quando eu tento explicar isso para as pessoas falam, ai, mas tinha que parar mesmo, porque a obra é superfaturada. Não tinha que parar. A obra é importante para o país, a obra tinha que continuar. Se ela está superfaturada, tem que se corrigir o valor. A empresa, se recebeu dinheiro a mais, tem que devolver. É isso que a Lava Jato deveria ter feito. Né? E não destruído as empresas, obrigado elas a cancelar negócios, cancelar contratos, demitir funcionários, esse tipo de coisa. Né? As empresas, olha só, até 2014, antes da Lava Jato, as construtoras brasileiras movimentavam uma receita de 77 bilhões por ano. 77 bilhões por ano. É um setor importantíssimo na economia de um país, isso aqui. As construtoras brasileiras faziam obras no exterior. Tinha construtora brasileira que pegava obra lá nos Estados Unidos, concorria de igual para igual com construtoras americanas. Né? Pegava obras lá no exterior, pegava obras em diversos países, na Europa e tudo, na China. Tinha construtora brasileira trabalhando em conjunto com construtora chinesa, né? Construindo lá hidrelétrica lá na China. Então, assim, né? O setor de construção civil brasileiro era tremendo, era um setor econômico assim, que empregava muita gente, um setor importantíssimo para a nossa economia, e que foi destruído pela Lava Jato. Né? Lava Jato deveria ter combatido a corrupção e não destruído as empresas, como o Sérgio Moro fez, né? Cancelando, paralisando obras que estão paralisadas até hoje. Né? Então, isso deixa o quê? Claro que a Lava Jato não queria combater corrupção, queria destruir as empresas. Né? Destruir essas empresas de construção civil. Então, é muita desinformação que corre por aí. O Moro é chamado de herói por muita gente ainda. Eu não entendo isso. O Moro é chamado de herói. Quer dizer, eu entendo, né? Eu entendo a lavagem cerebral que, principalmente que a Globo fez, né? Em cima do Moro, transformando ele em herói. Que ele realmente estava promovendo justiça no país, prendendo pessoas poderosas aí. Que é essa imagem que a Globo passou do Moro para as pessoas. Então, o bolsonarista de hoje, que idolatra o Moro, que chama o Moro de herói, é fruto da Globo, são filhotes da Globo, pessoas que sofreram lavagem cerebral da Globo. Né? E o que acontece? Então, assim, vamos lá, retomando para eu entrar numa outra parte agora. Né? A Operação Lava Jato começou a investigar crimes de corrupção entre empresas públicas, construtoras, né, privadas e entes públicos. Pagamento de propinas para pagamento de propinas das empresas privadas para entes públicos, né, para assumirem obras, grandes obras públicas, né, além de superfaturamento em algumas obras. Então a Lava Jato detectou isso, né, as investigações da Polícia Federal detectavam isso, e a Lava Jato determinou o cancelamento das obras, a paralisação das obras. Obras importantíssimas ao país, obras que são importantes para o desenvolvimento nacional. Né, obras da Petrobras, encomendadas pela Petrobras, rodovias, ferrovias, umas centenas de obras importantíssimas para o país que a Lava Jato mandou paralisar. Isso provocou milhões em desemprego, né? Milhões de desempregados, que eram os trabalhadores da construção civil, e, consequentemente, milhões de falências das empresas que
mantinham negócios com essas obras, com essas grandes construtoras aí, que mantinham essas obras em funcionamento, porque essas obras precisam de material, precisam de transporte, precisam de alimentação de trabalhadores, enfim, uma série de empresas ali trabalhando com essas grandes construtoras. Então essas empresas acabaram falindo ou sendo seriamente prejudicadas. Seriamente prejudicadas. Gente, o que eu estou falando aqui não é achismo, não. Isso aqui é fato. Isso aqui aconteceu. Só você pesquisar aí, tá bom? Eu vou deixar alguns links aqui na descrição do vídeo que você vai poder ler com mais calma sobre isso, né? Então aconteceu isso, né? A Lava Jato atuou nesse sentido, para destruir o setor de construção civil no Brasil. Assim como outros setores que eu vou falar em outros vídeos, mas hoje vamos falar só da construção civil. Então, com o setor de construção civil do Brasil destruído, de 77 bilhões que essas empresas movimentavam, hoje elas valem menos de 22 bilhões. E vão cair mais, viu? E vão cair mais. Infelizmente, vão cair mais. Por que que vão cair? Por causa agora das atitudes, né? Por causa das ações do governo Bolsonaro. O governo Bolsonaro, é claro, qualquer um que pesquisar sobre os atos do governo Bolsonaro pode perceber que o governo Bolsonaro é um governo que atua contra a economia brasileira, contra os trabalhadores, contra o povo brasileiro, contra a indústria brasileira. O Bolsonaro, né, trabalha incessantemente para destruir a economia nacional, está sempre lá nos Estados Unidos, né, está sempre se referindo aos Estados Unidos como exemplo, como enfim, mostra um capacho dos americanos tremendo, né? Em agosto agora de 2009, o Bolsonaro esteve nos Estados Unidos, envergonhando o Brasil, claro, né? Protagonizou cenas ridículas, ele e os filhos dele, aquela prole abjeta que ele tem. Piada de baiano, eu vou perder o voto da Bahia toda agora, olha só. Por que que é vantajoso comprar carro na Bahia, Carol? Ah. Porque já vem com o freio de mão puxado. O trabalhador vai ter que decidir menos direito de emprego ou todos os direitos de desemprego. Ora, nos Estados Unidos não tem direito trabalhista. Então, buscar uma maneira de desbordar a Constituição não compõe de direito trabalhista. Eu quero criar um programa, minha primeira empresa, para mostrar para aquele cara que fica empregado achando que o patrão tem que dar um parabéns para ele, que ele cria a pequena empresa dele para ver das dificuldades para valorizar o patrão. É consolidar propostas para mudar o Brasil, mesmo sabendo do problema que se chama aquele gargalo Parlamento Brasileiro. Nós temos um plano que eu acho que dá para, com eles, né? Mesmo com eles, e alguns dizem, apesar deles, dá para a gente vir um pouco mais aqui para o norte.
Então, eu lamento profundamente o desastre que está acontecendo nesse país. E é por isso que eu me mantenho em pé. O dia que eu sair daqui, eles sabem. O dia que eu sair daqui, eles sabem. Eu estarei com o pé na estrada. Para junto com esse povo levantar a cabeça e não deixar entregar o Brasil aos americanos. Acabar com esse complexo de vira-lata. Eu nunca vi um presidente bater continência para a bandeira americana. Eu nunca vi um presidente ficar dizendo, eu amo os Estados Unidos, eu amo. Amo a sua mãe, amo o seu país. Que ama os Estados Unidos, que ama... Alguém acha que os Estados Unidos vai favorecer o Brasil? Americano, pense americano em primeiro lugar, pense americano em segundo lugar, pense americano em terceiro lugar, pense americano em quinto, e se sobrar tempo, pense americano. E fica os lacaios brasileiros achando que os americanos vão fazer alguma coisa por nós. Quem tem que fazer por nós somos nós. Acabar com o complexo de vira-lata, levantar a cabeça e a solução dos problemas do Brasil está dentro do Brasil. Daqueles filhos dele, né? É, então, ele foi lá com aquele I love you Trump, que o Trump ignorou, né? É, em outra ocasião, bateu continência lá, prestou continência à bandeira americana, ficou gritando, USA, USA. Um ridículo, né? Bolsonaro é um ridículo, né? É, então me espanta muito as pessoas nutrirem algum tipo de admiração por um homem desse tipo, né? Eu acho que são pessoas, bom, sei lá, né? Pessoas que estão ainda um pouco cegas, né? Não estão conseguindo enxergar quem é o Bolsonaro. A minha teoria é que essas pessoas idealizaram Bolsonaro na cabeça delas e que elas acreditam é nesse Bolsonaro que tem na cabeça delas e não no Bolsonaro real. Então, quando o Bolsonaro real atua, elas simplesmente negam a realidade e preferem continuar com o Bolsonaro idealizado na cabeça delas. Outro dia eu até posso falar com mais calma sobre isso. Então, em agosto de 2019, os Estados Unidos, o Bolsonaro esteve nos Estados Unidos e fechou um acordo para que empresas americanas assumam obras aqui no Brasil, trabalhem com infraestrutura. E o governo, e parte da imprensa também, né, que a imprensa está sim com o Bolsonaro, está sim com o governo Bolsonaro, eles fazem críticas ao governo Bolsonaro, mas eles estão totalmente com o governo Bolsonaro, apoiam as medidas econômicas do Bolsonaro, medidas econômicas contra o Brasil, eles estão ali apoiando o Bolsonaro em tudo. Então, o Bolsonaro fechou um acordo com os Estados Unidos, de empresas americanas assumirem obras de infraestrutura aqui no Brasil. Quer dizer, empresas brasileiras poderiam estar fazendo isso, empregando trabalhadores brasileiros e gerando renda e receita para brasileiros, dinheiro que seria gerado e ficar aqui no Brasil. Agora não. Agora vai vir empresas... Ah, inclusive uma empresa, a Halliburton... Deixa eu pesquisar aqui, eu acho que é a Halliburton... A empresa é uma empresa americana envolvida numa série de atos de corrupção também. Ela já foi várias vezes processada. É uma construtora. Nossa, cadê o nome da empresa? Enfim, é uma empresa aí que vai vir atuar aqui no Brasil, né? Sendo que nós tínhamos um dos maiores setores de construção civil do mundo que foi destruído pela Lava Jato. E depois o Bolsonaro foi para a China, em outubro foi para a China, não, acho que foi no comecinho de novembro, ele foi para a China, última viagem dele internacional, ele foi para a China, e fechou um acordo também para que construtoras chinesas venham para o Brasil. Então quando eu falo que o golpe de 2016 não foi um golpe por acaso, foi um golpe planejado, com mãos dos Estados Unidos aí, muita gente não acredita, mas tá cada vez mais claro, cada vez mais claro. O governo Temer-Bolsonaro é tudo que os Estados Unidos queria. Então era importante remover, tirar a Dilma do poder, tirar o PT da jogada, denegrir o PT, que foi papel da imprensa, né, denegrir, atacar o PT o tempo todo, e manter o Lula preso para que o Lula não participasse das eleições e abrisse caminho para o Bolsonaro. E o plano deu certo. Até agora o plano desse golpe deu certo. E para mim isso faz parte desse
desse plano internacional de manterem, né, os países do terceiro mundo empobrecidos para serem fornecedores de matérias-primas para os países ricos, né, nesse processo de africanização da América Latina. Quando eu falo eles, assim, eles mantêm, eu não sei quem, eu não sei, eu falo o capital internacional, mas eu não sei se é só o capital internacional, se esse esquema da nova ordem mundial que tantos falam, realmente existe, o grupo Illuminati existe, se atuam de fato, enfim. Eu vou fazer mais vídeos sobre isso e nós vamos estudando, nós vamos construindo aos poucos esse modelo de pensamento. Mas que está cada vez mais claro que o Brasil está sofrendo um ataque invisível, está sofrendo. E tendo como protagonista outros brasileiros, como Sérgio Moro, como Bolsonaro, como Paulo Guedes, essas pessoas que estão destruindo a economia brasileira para que as empresas brasileiras sejam substituídas por empresas estrangeiras. Né? E qual o mal disso? Essas empresas estrangeiras, elas são estrangeiras, né? Como o nome diz, são estrangeiras. A receita delas não é daqui, não é do Brasil. A receita é dos países de origem dela. Então, enquanto trabalhadores brasileiros, receitas brasileiras estão deixando de lado, essas empresas estão lucrando nas nossas costas. O Brasil hoje trabalha, o governo Bolsonaro trabalha para enriquecer outros países. Né? O governo Bolsonaro está trabalhando ativamente para gerar emprego e renda nos Estados Unidos. Né? E agora na China também. Então, assim, é um completo absurdo. É um completo absurdo o que vem sendo feito com a economia nacional, né? Com esses governos. O Brasil está sendo preparado para ser pobre, para ser um país pobre. O Brasil chegou a ser a quinta potência do mundo. Tem um dos maiores setores de construção civil do mundo. Um dos maiores setores de frigoríficos do mundo, de carnes do mundo. A Petrobras já foi uma das maiores empresas do mundo. O nosso setor nuclear estava indo de vento em popa. O setor naval brasileiro já estava entre os maiores do mundo. Tudo isso foi destruído. E o Bolsonaro vem falar em exportar abacate para a Argentina. Olha a mediocridade desse governo. A mediocridade. Um país que estava exportando tecnologia. O Brasil tinha tecnologia que hoje foi entregue de mão beijada para petroleiras estrangeiras, para Boeing. Né, eu vou fazer um vídeo só da Embraer, do Projeto FX. Eu vou fazer um vídeo em breve sobre isso. Então, o Brasil estava exportando, o Brasil tinha até que estava criando tecnologia. E o Bolsonaro veio falar em exportar abacate. Olha, o Brasil está sendo... A mente do brasileiro está acostumada... Eles estão treinando a mente do brasileiro para o brasileiro ser medíocre e pensar pequeno. Para o brasileiro pensar que ele é mesmo incapaz, que o país não vai para frente, que o país nasceu para ser pobre mesmo, para ser corrupto, para ser um país indecente e para ser um país submisso a alguma potência estrangeira. Que o país nunca vai ser uma superpotência. E a gestão petista mostrou que nós podemos ser sim uma superpotência, um país próspero, um país que busca por justiça social, um país que pode gerar empregos, um país que pode gerar empregos sem acabar com os direitos dos trabalhadores, respeitando o pobre, elevando a vida do pobre, aumentando o salário mínimo. O Brasil provou que pode fazer isso. E o Brasil pode fazer isso de novo. Mas depende das pessoas, do povo, se livrar dessa lavagem cerebral que sofreu. Né? Eu não tenho a menor dúvida de que por trás do Moro tem um forte aparato de inteligência e serviço de espionagem americano. Não é possível que não seja assim. O Moro é um analfabeto. O Moro é um ignorante. O Conversa Fiada divulgou com todas as forças modestas que a gente tem. Ele não sabe falar cônjuge. Ele fala conge. Ele não sabe a diferença entre sob e sobre.
Ele não tem o domínio da concordância verbal. Ele é um analfabeto. E como é que esse analfabeto consegue destruir o Brasil? Eu quero chamar a atenção para esse ponto, que eu escrevi sobre isso lá na Conversa Fiada. O Moro é um analfabeto. No entanto, ele destruiu a indústria brasileira, gente. Ele quebrou as empreiteiras, quebrou a construção civil, quebrou a construção naval. Vai quebrar a eletronuclear, que não vai produzir o submarino nuclear com tecnologia francesa. E foi o acordo que o Lula e a Dilma fizeram com a França. Ele vai quebrar a construção do... Eu tive lá em Angra, no auge da construção dos submarinos. Tinha 8 mil funcionários da Odebrecht em Angra. Você viaja em Natal, em Manaus, tem uma ponte maravilhosa sobre o Rio Negro, da Odebrecht. Você vai sobre o Rio Tejo, em Lisboa, é uma ponte maravilhosa da Odebrecht, a maior construtora de usinas hidrelétricas do mundo. O Moro quebrou, gente. Que país é esse que deixa... Em nome... De prendeu de... Lula! Prendeu Lula, mas ele, para efeito popular, é para enfrentar e acabar com a corrupção. O que, que ele diz da família do Bolsonaro agora que ele é ministro? Mas, senadora... E o que ele faz? O que me espanta é que a elite brasileira tenha permitido ele destruir o Brasil para prender um homem! Para prender um homem, eles trocaram... Então, o Brasil passa, assim, por um processo de africanização. Nós estamos sendo preparados para serem destruídos como nação, para ser apenas um território para fornecer matérias-primas para as empresas dos países ricos. Né? O Brasil vende, vamos supor, né, que nem o Bolsonaro está querendo fazer aí, né, com a carne... Exportar carne in natura e comprar carne processada. Muito mais caro. É uma coisa que um tempo atrás eu li sobre e achei um absurdo. Um absurdo, mas uma esperteza dos alemães. Os alemães não têm um pé de café na Alemanha. E é o país que mais lucra com café no mundo. Por quê? Porque eles controlam, eles compram toda a produção, as empresas alemãs compram toda a produção, beneficiam o café e revendem para o mundo inteiro. Então o país que mais lucra com café no mundo é a Alemanha, era a Alemanha, não sei se ainda é hoje, mas era a Alemanha. Por quê? Justamente porque o Brasil poderia explorar esse negócio e não explorou. Não tinha empresas aqui para explorar esse negócio, ou tinha poucas empresas, né, que poderia, o Brasil poderia dominar o negócio mundial de café. Então a gente precisa, o Brasil precisa se conscientizar que pode ser um país poderoso, um país próspero, um país com justiça social, um país onde as pessoas vivam bem, um país onde as pessoas possam ter acesso a bens de consumo, possam ter acesso a uma vida digna, né? E não se acostumar com essa mediocridade que está sendo estimulada pelo governo Bolsonaro hoje. Que o brasileiro tem que ser ignorante, tem que ser estúpido, tem que andar armado na rua, que o país é violento mesmo, então um tem que matar o outro, que é isso que o governo Bolsonaro está estimulando nas pessoas. Né? Que o Brasil não tem jeito. O governo Bolsonaro está colocando na cabeça das pessoas que o Brasil não tem jeito. O Brasil nasceu para ser um país dominado por estrangeiros, para ser um país violento, um país onde aqui nada dá certo, e os brasileiros estão entrando nisso, sem perceber, pensando exatamente o contrário, pensando que o governo é patriota, pensando que o Bolsonaro é patriota. Então o povo está entrando nisso sem perceber. Né? Isso chama-se lavagem cerebral, né? Claro, as pessoas estão fazendo lavagem cerebral. E a mídia que o pessoal tanto critica... Principalmente hoje os bolsonaristas criticam tanto a imprensa, como a esquerda criticou um tempo atrás e hoje não estava criticando mais, né? É justamente esse modelo que a imprensa colocou na cabeça das pessoas, né? O modelo de que o Brasil não presta, de que o brasileiro não presta. Isso vem sendo estimulado nas novelas há décadas, por exemplo, que eu vou fazer um vídeo em breve sobre isso também. Então é isso, pessoal. Gostou do vídeo? Tem considerações a fazer?
Deixa aí nos comentários os seus comentários, as suas considerações, as suas opiniões. Todas serão respondidas. Gostou do vídeo? Deixa o seu like. Inscreva-se no canal. Compartilhe esse vídeo em suas redes sociais. Reflita. Estude. Se informe. Para que você também fique livre dessa lavagem cerebral que acometeu grande parte dos brasileiros. Um grande abraço a todos e até breve. Okay. Well, well.